light workers. Como canal, acreditamos que se lutamos pelo fim do acobertamento das tecnologias avançadas, que podem mudar o rumo da história da humanidade e são mantidas em segredo pelos governos, como nós, trabalhadores da verdadeira luz, podemos suprimir tais informações daqueles que querem acelerar o processo de despertar da alma e a expansão da consciência de forma natural, com a ajuda de seres benevolentes que disponibilizam gratuitamente essa ajuda. Não seria coerente. Por isso, a orientação para este vídeo ser feito. Não é preciso criar dependências nem alimentar novas crenças. Você pode. Você é capaz. O mundo caminha rapidamente para uma transição. Essas alterações de frequência estão causando mudanças físicas em nível celular e muitas pessoas estão se sentindo desanimadas, com dores de cabeça, náuseas, enxaquecas, pensam que estão adoecendo. As limpezas nos corpos sutil, etérico, energético e plasmático precisam ser feitas não necessariamente por causa de implantes. Os arturianos estão dispostos a nos ajudar nessa limpeza, que vai trabalhar com tudo isso, nos tornando estáveis, sentindo-nos em paz, harmônicos e ajudando uns aos outros. A autocura é o uso de um processo com a ajuda das tecnologias de cristal arturianas. Isso permitirá destravar muitas áreas da sua vida que impedem o seu crescimento interior e pessoal. Você vai experimentar algo que transcende tempo e espaço. Tudo ficará bem. Tire um dia para redução da ingestão de carne, cebola, alho, café, chocolate, álcool ou qualquer tipo de alimentação embutida. Beba bastante água e descanse. Se estiver no meio de um tratamento, não pare. Siga a recomendação médica tradicional. Tenha com você também uma ponta de cristal de quartzo. Se não tiver, use um cristal com o qual tenha mais compatibilidade. Se você tem um cristal que já usa normalmente para meditações, ele já está programado com a sua energia. Não deve ser um cristal muito grande. Precisa apenas caber na palma da sua mão. Tenha em mente que será preciso que a sua frequência vibracional se eleve nesse momento, porque o procedimento é quântico, portanto energético e multidimensional. Esse procedimento é mais profundo, porque também age sobre o sistema imunológico e trabalha principalmente com as células T. Como você estará passando pelo procedimento por livre escolha, nesse dia escolhido e preparado por você mesmo, procure deitar-se e sinta-se confortável. Relaxe. Em uma das mãos, segure a ponta de cristal de quartzo. Nesse caso específico, não é uma meditação, muito menos uma meditação guiada. A nossa sugestão de áudio está no início da descrição deste vídeo, não é do nosso canal. Se você costuma usar fones de ouvido, não o coloque alto demais. Ouça de forma que o som seja confortável. Se colocar na TV, a mesma coisa. Enquanto estiver relaxando,
procure tirar o foco de tudo que estiver do lado de fora, mas não esvazie a sua mente. Permita-se pensar que está sendo ajudado por uma equipe de cura arturiana, por seres 100% da verdadeira luz, e vá absorvendo a frequência, o som, a energia e a música que ouvir. Sinta-se então dentro de uma banheira que, ao invés de água, estará cheia de plasma azul. Sempre sinta-se confortável. O que você deve fazer em seguida? Nada. Seu trabalho é relaxar, mas relaxar mesmo. Confiar. Deixe fluir. Sinta-se imerso nessa luz. Talvez você sinta alguns zumbidos no ouvido. Não se preocupe. Se sentir um pouco de calor, também não se preocupe. E se sentir frio, também não se preocupe. Não tenha pressa e mantenha-se imerso na luz azul. A transmissão da frequência de cura arturiana começará na hora certa. Não há necessidade de toques físicos, porque não é um passe, não é uma cirurgia espiritual. Essa energia de alta vibração poderá agir porque você estará relaxado e imerso no plasma, mesmo fisicamente. Começará pela mente, ou seja, pela cabeça, e agirá sobre o estresse, seja físico ou emocional, traumas, maus pensamentos. Cada pessoa sentirá experiências diferentes. Se durante o procedimento você relaxar ao ponto de dormir, não se preocupe, porque o processo continuará. A energia percorrerá todo o seu corpo relaxado. Algumas dores desaparecerão, principalmente no pescoço, na coluna e em uma parte determinada do quadril. Não tenha nenhum tipo de preocupação, pois você estará em segurança. Uma equipe arturiana estará tomando conta de você e, uma vez iniciado o processo, sempre que precisar, poderá refazer. E a mesma equipe estará presente para te ajudar. A energia poderá se concentrar onde mais precisar. Portanto, se você sente dor em uma determinada parte do corpo e ela aumentar ou começar a esquentar, não se preocupe. As energias curativas estarão agindo naquela parte. Desejamos profundamente que você tenha uma experiência maravilhosa com esse processo de cura arturiana, trazendo de acordo com a sua necessidade, dentro da sua casa, a câmara luminosa. Se desejar enviar para nós a experiência pela qual passou, ficaremos muito felizes em ler. Envie para o nosso e-mail lightenergeticsoul2018@gmail.com. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz e muita luz.